entre 2014 e 2015 foram alocados no Ministério da Saúde mais de 866 mil milhões de dobras para despesas diversas. Esta quarta-feira, técnicos deste setor fizeram a apresentação das contas da saúde, onde se destacam os prestadores da saúde e os hospitais como setores que mais gastos fizeram durante estes 2 anos. O ato da apresentação foi presidido pela Ministra da Saúde, Maria de Jesus Trovoada. Dados dos primeiros 2 anos do exercício deste governo, apresentados esta quarta-feira, indicam que foram disponibilizados para o setor de saúde mais de 866 mil milhões de dobras, equivalente a cerca de 35 milhões de euros. As fontes desse financiamento são o Estado santomense, parceiros bilaterais e multilaterais. As contas nacionais de saúde permitem-nos elaborar as análises sobre o perfil e a evolução do setor de saúde de forma comparável sobre o total da economia mensurável pelas contas nacionais. As contas de saúde constituem, as contas de saúde consistem em dados sistematizados sobre a estrutura produtiva e a dinâmica do setor, oferecendo dessa forma um panorama dos recursos e usos inerentes à saúde do nosso país. Os cuidados curativos, reabilitação de pacientes, cuidados preventivos, tratamento de longa duração são citados no relatório sobre os cuidados de saúde como áreas que mais despesas causam, particularmente nos gastos com os hospitais. Tem sido uma tarefa bastante crítica e delicada obter dados verosímeis para a realização dessas contas de saúde, quer por razões conceptuais, quer por motivo da fraqueza na plausibilidade dos nossos dados estatísticos, quer na sua disponibilização. Quer dizer, senhoras e senhores, que é indispensável disponibilizar, aperfeiçoarmos particularmente como colhemos e processamos os dados. As estatísticas do Ministério de Saúde apontam que as despesas com as mulheres são superiores em relação aos homens e refere às doenças infecciosas e parasitoses, saúde reprodutiva, deficiências nutricionais, malária, HIV-Sida, doenças diarreicas e as doenças não transmissíveis, como aquelas em que as despesas são avultadas. Estamos num processo de aprendizagem para aproximarmos da excelência. Mas é essencial encurtarmos a distância para não chegarmos extemporaneamente. Por isso, acreditamos que, com a entrega, responsabilidade e o desempenho repetido e continuado, atingiremos a excelência nos resultados. Consciente da redução das despesas públicas ao desenvolvimento e suas consequências para o sistema de saúde, este governo tem em curso o estudo de financiamento do sistema de saúde. É também fundamental usarmos os recursos disponíveis de forma eficiente, evitando multiassistências. O governo apresenta as contas de saúde 2014 e 2015. Chefe do Estado-Maior-General das Forças Armadas de São Tomé e Príncipe disse que as Forças Armadas de São Tomé e Príncipe se orgulham de ser o baluarte da independência e da democracia em São Tomé e Príncipe. Palavras preferidas esta quarta-feira em palestras, em duas neste caso, para assinalar o 6 de setembro. A abertura foi presidida pelo Ministro da Defesa e Administração Interna, Arlindo Ramos. E para o segundo tema... Na véspera do seu dia, o 6 de setembro, elementos das Forças Armadas estiveram reunidos no Centro Cultural Brasil São Tomé e Príncipe para refletir sobre segurança, defesa, mar e ambiente. Acreditamos que com essa palestra fará parte das atividades que nós temos visto para esse período. Também é verdade se diga que as Forças Armadas do então, daquela altura, logo após a independência nacional, até hoje, tiveram
algumas evoluções que nós podemos considerar bons momentos, assim como é com maus momentos, o que isso constitui as forças armadas que hoje nós temos. O Ministro da Defesa e Administração Pública, Arlindo Ramos, destacou a importância da data de 6 de setembro e sublinhou a pertinência dos temas em debate nas palestras. Sim, são dois temas de grande atualidade e de pertinência porque, como sabe, hoje o aspecto da defesa e segurança são duas áreas que se andam em paralelo, portanto, não há uma boa defesa se não houver uma boa segurança interna, portanto, e no âmbito daquilo que é o mar, e como sabe, nossa atenção está virada para o mar, tendo em conta as características do próprio país, e há uma necessidade de nós garantirmos a nível da defesa a segurança marítima. O Ministro da Defesa inaugurou palestras celebrativas do 6 de setembro, Dia das Forças Armadas. O Centro Cultural Brasil Souto Bem Príncipe acolheu, na manhã desta quarta-feira, duas palestras alusivas ao 40º aniversário da Fundação das Forças Armadas de Souto Bem Príncipe. Os temas foram segurança e defesa, problemas conceptuais e teorias de atualidade e mar e ambiente. Segurança e defesa, problemas conceptuais e teorias na atualidade e mar e o ambiente foram os temas de duas palestras realizadas esta quarta-feira no Centro Cultural Brasil São Tomé e Príncipe, uma jornada de reflexão na véspera do 6 de setembro, Dia Nacional das Forças Armadas. O problema de segurança e defesa para São Tomé e Príncipe é um tema de atualidade, porque nós temos um conjunto de fatores e de acontecimentos que vai se passando tanto no nosso espaço terrestre como no espaço marítimo, que deve preocupar a todo cidadão e principalmente as estruturas de defesa e segurança. A minha comunicação vai cingir-se especificamente no aspecto da interrelação necessária entre as forças de segurança e forças de defesa. Porque o conceito de segurança não é só o aspecto da defesa militar propriamente, mas também engloba outros aspectos, como se nós temos essa autonomia ou não, econômica, a financeira. Se o conceito de segurança para nós seria ou da segurança humana ou da segurança no conceito físico da expressão. Na minha visão, as Forças Armadas é a integração do Exército, da Guarda Costeira, bem como da Polícia Nacional em todas as suas vertentes. Isto é que constitui as Forças Armadas para São Tomé e Príncipe, com o objetivo de nós criarmos a ação defesa que leva a essa atividade ou essa forma necessária de segurança. Outro tema em debate foi mar e o ambiente, cuja apresentação, relacionada com a defesa e segurança, esteve a cargo do Diretor Nacional do Ambiente. Com os fenómenos naturais que acontecem ao nível mundial, e não só, com os desafios que a própria humanidade tem na exploração dos recursos marinhos, portanto, a defesa é portanto, um pendor fundamental para a segurança, tanto das atividades marítimas como das atividades das pessoas ao nível das próprias zonas costeiras. Portanto, o ambiente, o mar e as zonas costeiras estão interligadas e a defesa joga um papel extremamente importante. Basta dizer, no que diz respeito ao mar, por exemplo, há dois fenómenos importantes. Os fenómenos naturais como tal, das mudanças climáticas hoje, aquilo que passa ao nível das mudanças climáticas, com todos os fenómenos extremos que têm acontecido e que vão continuar a acontecer, que vão influenciar de forma significativa todo o processo de desenvolvimento social e económico do mar, daquilo, das pescas, do turismo, etc., em que as Forças Armadas têm um papel extremamente importante na questão da segurança, na questão de busca e salvamento, etc. 6 de setembro, Dia Nacional das Forças Armadas de São Tomé e Príncipe,
assinalado com palestras no Centro Cultural Brasil, São Tomé e Príncipe. Esta quarta-feira, os testes práticos das Olimpíadas de Matemática da Cplp cobrirá a despesa da língua portuguesa, em que tomam parte estudantes de Angola, Cabo Verde, Brasil, Guiné-Bissau, Moçambique e Portugal. Os testes terão continuidade esta quinta-feira. São 28 os concorrentes lusófonos da Olimpíada de Matemática que decorre na Universidade de São Tomé e Príncipe. Esta quarta-feira começaram a pôr à prova os seus conhecimentos matemáticos. Nós temos dois dias de prova, hoje e amanhã, portanto, hoje, quarta-feira, amanhã. Cada dia tem duração de 4 horas e meia e são 3 problemas por cada dia. No total são 6 problemas, portanto, os alunos vão ter que resolver os 6 problemas, cada problema valendo 7 pontos. Quer dizer que um aluno que tenha resolvido todos os problemas de forma correta deverá ter 42 pontos. Mas as Olimpíadas têm uma característica, é que os problemas são muito difíceis, repito, muito difíceis, e que resolver só um problema, quem consegue resolver um problema das Olimpíadas, normalmente dá-se aquilo que se chama a menção honrosa. Um bom desempenho é o que se espera dos concorrentes, que segundo a organização aparentam estar serenos. São alunos acostumados a competir, não é? Portanto, a competição faz parte do... Estão calmos, sim, a competição faz parte da rotina deles, não é? E, portanto, nós esperamos que não seja nada de novo, não é nada de novo, tirando o caso da Guiné-Bissau, que é a primeira vez que participa, que são alunos que ainda não estão acostumados a competir nessas lides de alta roda, mas do resto todos estão acostumados a competir. Como em outras realizações internacionais, as regras prevalecem e os resultados revelados no fim. O Ministro da Agricultura e Desenvolvimento Rural, Rodrigo Campos, inaugurou na Ilha do Príncipe o edifício da Delegação Regional de Agricultura. Foi com este brinde de alegria que os funcionários da Delegação de Agricultura e Pesca na região recebeu de volta o referido edifício, ora reabilitado, através do projeto Priaza 2, que do Revante proporcionará uma melhor condição de trabalho aos seus funcionários. Gostaria de expressar a enorme satisfação do projeto Priaza em fazer a entrega de mais uma obra aqui na região autónoma do Príncipe. Nós conhecíamos perfeitamente a dificuldade que os técnicos desta direção enfrentavam para desenvolver as suas tarefas e acreditamos que melhorar as condições de trabalho através da criação de um espaço que, agradável e que proporcione melhor ambiente de trabalho é de vital importância para o desenvolvimento deste setor. Gostaria de salientar em primeiro lugar a importância dessa reabilitação, que vem sobretudo ajudar-nos para aumentar, portanto, a nossa produção e garantir assim a problemática da segurança alimentar regional, que é o nosso objetivo focal. Por outro lado, dizer que é desta forma que nós queremos avançar, resolvendo assim, pouco a pouco, o problema, portanto, a nível da região do Príncipe e desta direção em especial. Avaliado em cerca de $68 mil para a sua requalificação, o Ministro da Agricultura e Desenvolvimento Rural, Teodorico Campos, que presidiu a cerimónia de inauguração, salientou o reconhecimento das dificuldades dos serviços para uma melhoria dos trabalhos. O Governo vem reconhecendo as dificuldades a qual os serviços têm tido para melhorias de condições de trabalho. Sabemos que nós sempre queremos que as condições sejam criadas, mas também é preciso que haja também alguma melhoria. É por essa razão que, através da solicitação feita pelo Governo Regional, nós também inserimos dentro do nosso pacote a reabilitação desta obra, que custou mais de $68 mil na requalificação,
Por essa razão, em nome do Governo, queremos agradecer ao BAD pelo financiamento disponibilizado, a qual hoje estamos cá presente a testemunhar a inauguração desta obra. Totalmente reabilitada, Teodorico Campos salientou, por outro lado, a necessidade da sua total preservação. A infraestrutura está hoje totalmente reabilitada, com condições condignas para o trabalho. Nós tínhamos o problema do espaço que estava encharcado, hoje conseguiu-se fazer a drenagem, portanto, os técnicos têm as condições já criadas para trabalharem, e em nome do Governo Central, primeiramente pedir a Deus, dar saúde e com mais vontade para que sirvam, na verdade, aqueles que são o grupo-alvo. Afinal de contas, nós estamos cá ao serviço do povo, é o povo que nos chamou e, portanto, cada um de nós devemos dar a nossa cota-parte. E para isso, sabemos que a delegação regional hoje tem melhores condições de trabalho, vão poder usar esta infraestrutura como se fosse as vossas habitações. Aliás, é aí onde vai sair o pão de cada dia. Por essa razão, queremos que continuem sempre a preservá-la e dar o melhor. Não foi fácil nós termos essa infraestrutura reabilitada. Sabemos que cada vez vai dificultando mais as condições financeiras e a disponibilidade para nós resolvermos algumas questões que nos afligem. Por isso é que cada vez que nós vamos reestruturando, vamos reabilitando, vamos construindo novas infraestruturas, então há toda a necessidade de nós conservarmos, de forma tal nós canalizarmos os poucos financiamentos que nos aparecem às outras infraestruturas. Estando no fim da legislatura, Francisco Gula, presidente interino do Governo Regional, aproveitou para agradecer ao Governo relativamente à forte relação entre o Poder Central para com o Poder Regional. Eu aproveito este momento para agradecer todo o esforço que foi feito a nível dessa legislatura pela sua pessoa, na parceria com o Governo Regional, em resolução de alguns problemas, a qual nós agradecemos. Esperemos nós que num tempo muito próximo nós voltaremos a encontrar para nós darmos sequência ao programa dos governos, para que na realidade a população possa encontrar a solução dos seus problemas dia a dia a nível nacional e a nível regional. Governo Central e Regional a reabilitar e entregar o edifício onde funciona a Delegação Regional da Agricultura. Ainda no Príncipe, Teodorico Campos inaugurou a unidade de transformação de farinha de mandioca na comunidade de Terreiro Velho, na Ilha do Príncipe, financiado pelo Banco Africano de Desenvolvimento de BAD, através do projeto Priasa 2, a referida infraestrutura irá permitir uma maior produção de farinha no mercado local. Esta inauguração das obras de ampliação desta unidade de transformação da farinha de mandioca da comunidade de Terreiro Velho está inserida no âmbito do projeto de reabilitação de infraestruturas de apoio à segurança alimentar Priasa 2, com vista a melhorar a qualidade e disponibilidade de produtos agrícolas no mercado local, através do reforço de capacidade institucional e modernização das infraestruturas agrícolas. Gostaria de expressar a nossa enorme satisfação em poder fazer a entrega desta obra. Nós sabemos que a requalificação desta unidade de transformação vem ajudar a melhorar as condições de processamento de mandioca que é feito aqui na comunidade de Terreiro Velho. Sabemos perfeitamente que é através desta unidade de transformação que a maior parte dos moradores aqui da comunidade de Terreiro Velho tinham sustento para suas famílias, bem como também para o rendimento, né, para a aquisição de outras necessidades que têm durante o seu dia-a-dia. Por isso, gostaríamos de pedir, né, apelar aos transformadores que façam o bom uso desta unidade de transformação e dos equipamentos que estarão à disponibilidade aqui dos transformadores, para que essa unidade seja uma unidade sustentável e que os futuros transformadores possam também vir usufruir, né, desta unidade. Quero agradecer a preocupação do Governo Central e Regional, no sentido de contactar com a Priasa 2 para que essa unidade fosse reabilitada e ampliada como se encontra hoje. Por isso, toda a comunidade agradece o Governo Regional, BAD, Priasa 2 e
este grande apoio que a nossa comunidade recebeu. Presidindo o ato de inauguração, esteve o Ministro da Agricultura e Desenvolvimento Rural, Teodorico Campos, que reconheceu a potencialidade da produção da mandioca na localidade de Terreiro Velho, salientando a importância da melhoria da qualidade do produto com a inauguração da ampliação desta unidade de transformação. A região autónoma do Príncipe existe um grande potencial de mandioca e o seu consumo direto tem sido através da sua transformação. E hoje, com o excedente de produtos, nós estamos a melhorar a qualidade, estamos a garantir a qualidade do produto para podermos representar-nos melhor e, ao mesmo tempo, espelhar aquilo que é o nosso setor turístico. Nós sabemos o que é que podemos fazer com a diversidade da mandioca, podemos consumi-la de várias formas, mas pelo menos aqui no Terreiro Velho, essa infraestrutura vai melhorar as condições de vida dos membros e poder também garantir a melhor produção dos agricultores que estão a produzir, porque sabemos que já estão em condições de ter um mercado garantido. A obra reabilitada contempla para já zona de descasque e lavagem de mandioca, uma zona de transformação com dois fornos, um armazém, loja e um armazém de embalagem. Espaços esses considerado pelo Teodorico Campos como sendo de uma maior valia à referida cooperativa. Nós visitamos a infraestrutura, inclusive existe também um espaço de comercialização dos produtos. Isto é uma grande valia e logo os agricultores poderão muito bem produzir com todas as condições. É uma obra que custou cerca de $47 mil. Nós estamos aguardando brevemente alguns equipamentos que foram encomendados para terem uma melhor qualidade, uma melhor condição de trabalho, mas todavia já reúnem as condições para vocês produzirem a melhor qualidade. Obra de reabilitação da infraestrutura de transformação de mandioca que deixou satisfeito o Governo Regional. Nós agradecemos, portanto, essa entrega e nós estamos em crer que virá resolver em partes as vossas dificuldades. Queremos nós de que, com essa entrega dessa nova infraestrutura, ou melhor, dessa reabilitação, haverá maior mobilização e maior sensibilização por parte dos agricultores, aqueles que vêm produzindo mandioca, se calhar vão melhorar ainda a vossa produção, porque o espaço hoje também merece. Daí que nós pensamos que hoje nós todos estamos de parabéns, tanto o Governo Regional como a própria unidade e os outros que operam nessa unidade, todos estamos de parabéns e queremos nós que haja mais investimento na região. Basta nós dizermos de que descobriremos as dificuldades e lutaremos para encontrar, digamos assim, solução dos problemas. Por isso, em nome do Governo Regional, estaremos sempre disponíveis para encontrar soluções para melhorar a vida das pessoas aqui a nível regional. Governo Central e Regional a inaugurar a obra de ampliação da unidade de transformação de farinha de mandioca na comunidade de Terreiro Velho. No âmbito do projeto de adaptação das mudanças climáticas, o Ministro da Agricultura e Desenvolvimento Rural entregou à Cooperativa de Estufa da Horticultura da Comunidade de Terreiro Velho uma motocarrinha. Esta motocarrinha irá permitir doravante o escoamento dos produtos hortícolas da estufa da Cooperativa da Comunidade Nova Estrela à cidade de Santo António no âmbito do projeto da adaptação aos efeitos das mudanças climáticas implementada pelo Governo Central. Atribuímos uma motocarinha à Cooperativa de Nova Estrela, que é uma cooperativa no âmbito do projeto de mudanças climáticas para a estufa. É a mesma coisa também que fizemos em Santo Tomé. Adquirimos três motocarinhas no âmbito do projeto de mudanças climáticas com o Fundo GEF do PNUD. Atribuímos duas para São Tomé e, como eu disse, nós temos a que sempre partilhar. Nunca nós esquecemos de Príncipe. E hoje atribuímos ela à cooperativa de estufa com o objetivo de vocês escoarem os produtos a toda a parte da região, particularmente ao mercado, para que a população possa consumir esses produtos que são produzidos na estufa com melhor qualidade, a um preço mais acessível para a população da região autónoma do Príncipe. Teodorico Campos, por sua vez, apelou à cooperativa para o bom uso da referida viatura. Quero pedir-vos que façam o melhor uso possível e que usem
este meio rolante diretamente para o escoamento dos vossos produtos e não para atividades de negócio. Ela está cá para servir a vossa cooperativa e também com o apoio e controlo do Governo Regional. Alberto Mendonça, em nome da cooperativa da Estufa de Hortícola de Nova Estrela, agradeceu o Governo pelo feito. Venho agradecer do fundo do coração que esta motocarinha venha numa boa hora, que venha nos beneficiar a deslocar com os nossos produtos às outras paragens da ilha, que façam isto, beneficiam também as outras comunidades, do mesmo sentido como nós fomos. E que pronto, que isto não para por aqui. Da nossa parte, prometemos desde já cuidar dela. Ministério da Agricultura e Desenvolvimento Rural a entregar uma motocarinha à Cooperativa de Estufa de Horticultura da Comunidade de Nova Estrela. A coligação MDFM, UDD, PCD submeteu na tarde de hoje ao Tribunal Constitucional a sua candidatura com vista à participação nas eleições legislativas marcadas para 7 de outubro. A coligação diz esperar ter oportunidade para restabelecer a ordem constitucional do país. A coligação MDFM, UDD, PCD diz defender a democracia e a liberdade e submete a sua candidatura na esperança de trazer uma alternativa ao povo. Nós, a coligação PCD-MDFM-UDD, numa só força política, porque defendemos a democracia e a liberdade, e viemos submeter esta candidatura para o Tribunal Constitucional na esperança e na expectativa de trazer uma alternativa a este povo sofredor, para mudar o estado de coisas que reinam neste país, e esta candidatura vem precisamente suprir esta deficiência, essa ineficácia que existe neste momento, de forma a devolver a esperança, a liberdade e a dignidade à pessoa. Porque entendemos que a chave do desenvolvimento de um país está nas pessoas, não somente nas obras públicas. E assim sendo, enquanto um corpo de valores primando para a cultura da liberdade e da democracia, esta coligação vem precisamente estabelecer a ordem constitucional neste país. Para os candidatos, o grande propósito da coligação é unir os santomenses. Estamos em Santo Tomé e Príncipe e o próprio nome diz STP, somos todos parentes, é a união, a unidade de todos que podem concorrer para inverter esta situação, e nós formalizamos esta coligação na expectativa de unir o povo santomense, que tende a dividir à medida que o poder tende a dividir para reinar, e nós entendemos que temos que unir para unificar este país, porque o país é nosso e queremos que o país desenvolva. A coligação reconhece o apoio do ex-presidente Frederico de Menezes e relega para mais tarde o anúncio do candidato da mesma ao cargo de primeiro-ministro. O presidente Frederico Menezes já teve na presidência por 2 mandatos, é sem dúvida que nós, enquanto um país de muita gente, muita juventude, é claro que vamos pautar por outro caminho, mas entretanto, como dizia, ele estará sempre ao lado do povo, dando sua contribuição. E concernente a figura, como eu dizia, temos sim uma coligação, e esta coligação tem os presidentes, mas numa data oportuna vamos anunciar a comunicação social. Coligação MDFM-UDD-PCD legaliza sua candidatura às próximas eleições legislativas, na expectativa de vir a ser alternativa ao poder. Mais de 90 pais encarregados de educação da localidade de Samaressal e arredores receberam alguns materiais escolares para os seus filhos, uma iniciativa da Associação Bom Fim. Não é a primeira vez que esta associação realiza atividade de género. Desta vez, os contemplados com materiais escolares foram os alunos da Escola Básica de São Marçal. Casa das aulas que se avizinham, e nós sabemos que esta zona tem algumas mães, famílias, pessoas assim mais carenciadas e pessoas com mais necessidade. Então pensamos nesse projeto e falamos com algumas pessoas de boa vontade,
que quiseram apoiar a nossa ideia e falamos, como isso é uma fundação de família, nós contribuímos e pedimos apoio de outras pessoas, pessoas também que estão por trás, não é, de tudo, e deram-nos apoio e nós hoje estamos cá a fazer esse gesto com essas pessoas. Um gesto acarinhado pelos pais. Feliz de ter recebido essa mochila, agradeço bastante de ter recebido e peço aos senhores também que voltam sempre, beneficia-me sim, porque eu tive para comprar mochila, mas já que eu vim de trabalho, eu via falar, o moço foi até lá, foi chamar-me, então eu aproveitei uma vivinha e agradeço bastante. Muito obrigado pela sua oferta e apoio. Sim, eu espero então para que isso possa continuar e ajudar também as outras mães, outros pais também. A Associação Bonfim tem desenvolvido as suas ações de cariz social no terreno já há 2 anos e contribuir para a melhoria das condições de vida dos mais desfavorecidos é o principal objetivo. Esse é o objetivo da Fundação, nós estamos cá para isso, para ajudar as pessoas mais próximas de nós, que tenham muita necessidade, e nós estamos cá para isso. A pessoa ajuda com os, já no início das aulas, são os materiais didáticos que são dos seus alunos? Na nossa matéria, nós também demos alguns tecidos para fazerem batas, batas. Futuramente podemos apoiar com outras necessidades. De realçar que gesto semelhante foi feito nas localidades de Palha, Água Serra e Água Bobô. No Japão, a passagem do tufão Jeb deixou pelo menos 10 mortos e centenas de feridos. O balanço, para já, provisório, foi avançado pelo canal de televisão estatal NHK. A região do Osaka foi a mais afetada, com vários prédios danificados, postes derrubados, árvores arrancadas e carros descontrolados por causa de rajadas de vento que atingiram os 220 km por hora. O tufão desta terça-feira, classificado como muito forte, começou por atingir a pequena ilha de Senkuku e passou depois pela região oeste da ilha de Honshu, com direção ao mar do Japão. Segundo as informações avançadas pela imprensa japonesa, as autoridades pediram a cerca de 1 milhão de pessoas para procurarem abrigos. Várias escolas foram fechadas e as principais empresas do país suspenderam a produção e pediram aos funcionários para ficarem em casa. O aeroporto de Kansai, situado numa ilha artificial, ficou inundado e foi fechado com cerca de 3 mil passageiros e centenas de funcionários. Depois de 800 voos cancelados durante a passagem do tufão, nesta quarta-feira foram anulados mais 160 voos. As forças da segurança egípcias detiveram um homem depois de ter detonado um engenho explosivo perto do edifício da Embaixada dos Estados Unidos da América na cidade do Cairo. De acordo com as agências de notícias internacionais que citam fontes ligadas às forças de segurança, a explosão não provocou vítimas ou danos materiais. O indivíduo foi interrogado pela polícia, que investiga agora se o homem agiu sozinho e quais foram as motivações para o alegado ataque. Por razões de segurança, as autoridades cortaram as ruas na área que envolve a delegação diplomática norte-americana. E assim fica concluída esta edição do Telejornal. Boa noite.